Rottweiler, uma das raças de cães mais fortes e inteligentes do mundo todo. Eles são descendentes dos molossos, os enormes cães originários da Grécia Antiga. Esses cães também foram adotados e muito utilizados pelos povos romanos. Eles gostavam dos molossos porque eram ótimos cães para guarda, proteger as fazendas e usados inclusive durante as batalhas. Hoje, esses cães estão extintos, mas muitas raças atuais são descendentes deles. Por exemplo, o Mastim inglês, o São Bernardo, o Dogue alemão, o Mastim tibetano, o Terra Nova e o Rottweiler. Os ancestrais dos Rottweilers viajavam com os romanos por diversas regiões da Europa, durante as conquistas e colonizações. Eles eram ótimos companheiros e excelentes guardas dos rebanhos e dos acampamentos. Enquanto os exércitos romanos se deslocavam e acampavam, os grandes cães molossos acabavam se misturando e reproduzindo com os cães dos vilarejos. E uma das áreas pelas quais o exército romano passou foi o sul da Alemanha. E por lá, eles construíram cidades, fazendas, para aproveitar o clima e o solo que era ótimo para a agricultura. Nessa época, eles construíam casas bem elaboradas e utilizavam azulejos vermelhos no interior. Mais de 600 anos depois, durante a construção de uma igreja nessa região, os habitantes da cidade escavaram um local onde havia uma construção dos antigos banhos romanos e descobriram uma das vilas de azulejos vermelhos. Essa incrível descoberta inspirou um novo nome para a cidade, Das Rote Wiel, o azulejo vermelho. Durante muitos séculos, essa cidade se destacou como uma região muito próspera para o mercado de gado. Então, os cães descendentes dos antigos molossos foram muito usados para conduzir o gado e para proteger o dinheiro dos comerciantes depois da venda de gado nos mercados. Eles até costumavam colocar suas bolsas cheias de dinheiro no pescoço dos cães Rottweiler, quando voltavam para casa. Os cachorros também eram muito úteis para os açougueiros da região, que usavam os cães para puxar carrinhos carregados de carne. Ou seja, os antigos cães Rottweilers eram usados por diversas pessoas e muitos trabalhadores. Posteriormente, o transporte ferroviário substituiu as comitivas de transporte de gado e os cães Rottweiler quase se extinguiram. Para vocês terem uma ideia, numa exposição de cães na Alemanha no ano de 1882, um Rottweiler foi exibido, apenas um animal. Preocupados com a situação da raça, os alemães começaram a mudar essa história. No ano de 1901, foi fundado o Lindbergh Club, descrevendo o primeiro padrão da raça Rottweiler. Até os dias de hoje, as descrições, aparência e padrões dos Rottweilers mudaram pouco. No início do século, quando se pesquisaram diversas raças para função policial, o Rottweiler também foi avaliado. Em pouco tempo, ele demonstrou ser excelente para as tarefas do serviço policial. Por essa razão, no ano de 1910, foi oficialmente reconhecido como um cão policial. Hoje, ele é indicado como cão de companhia, proteção, guarda, resgate e outras utilidades. Vários clubes da raça Rottweiler foram fundados ao longo dos anos, mas o que permaneceu no poder foi o ADRK. Fundado em 1921, esse clube sobreviveu à Segunda Guerra Mundial e continuou a promover bons programas de criação na Alemanha em todo o mundo.
primeiro cão da raça Rottweiler chegou nos Estados Unidos no final da década de 1920. A primeira ninhada foi criada em 1930 e o primeiro cão registrado pelo American Kennel Club foi no ano de 1931. Após a Segunda Guerra Mundial, a raça começou a se tornar mais popular. Naquela época, era conhecido principalmente como um excelente cão de obediência. O auge da popularidade do Rottweiler foi em meados dos anos 1990, quando mais de 100 mil foram registrados no American Kennel Club. Muito bem, pessoal, eu gosto muito de cães. São animais que eu adoro. Sempre tive cachorros na minha casa, sempre gostei desses animais. Nesse momento, nessa época, eu não tenho cachorro nenhum. É um período que eu estou sem cães por diversos motivos. Mas eu sempre tive. Cães sem raça definida, que são os famosos vira-latas, já tive e adoro, e de diversas raças. Muitas pessoas me perguntam, qual raça você gosta mais, qual cachorro você gosta mais? Sinceramente, não sei dizer. Eu gosto de todas elas, cães pequenos, raças mais ágeis, maiores, enfim. A minha tendência, eu acabo gostando um pouco mais de cães grandes. Pastor alemão, pitbull, fila brasileiro, adoro. Enfim, e eu tenho uma história muito bacana com o Rottweiler. Tive duas cadelas em épocas diferentes. Uma delas chamada Aruska. Aruska eu comprei, veio de com pedigree e tudo mais. Era uma filhotinha linda, super forte, né? Um tourinho. E ela cresceu e ficou comigo 13 anos, o que é bastante para uma raça desse porte. Até o veterinário, meu grande amigo, sempre cuidou da Aruska, falou para mim, ó, parabéns. Porque uma raça grande viver tantos anos assim, mostra que ela foi muito bem cuidada. E no final da vida dela, eu tive que fazer algo que é muito difícil. E quem tem cão e já passou por isso, sabe do que eu estou falando. Que é a eutanásia. Ela chegou num estágio assim de vida, não levantava mais, estava sofrendo bastante. É uma fase muito difícil para quem tem cachorro ou outros animais. Outra cadela Rottweiler que eu tive, chamada Aika, também tem uma história muito legal. A Aika eu encontrei adulta, na rua, indo para o meu trabalho, vi aquela cadela toda machucada, magra, eu parei para ver, ela estava sem coleira, sem identificação nenhuma, cheia de pulgas, ela estava brava, eu coloquei ela dentro do meu carro, andei por todo o bairro ali, que era no meio da rota do meu trabalho, da minha casa, perguntei para todo mundo, até que umas pessoas falaram, ela foi abandonada, já está há dias aí na rua. Levei ela para casa, recuperei a Aika, ela recebeu esse nome depois. O veterinário deixou ela linda e ela viveu também perto aí de mais de 10 anos comigo, a gente calcula isso. Então ela teve uma vida também muito feliz, muito saudável na minha família. Na verdade, a Aika e a Aruska e outros cães que eu tive, a Porcina, lá atrás quando era criança, outros cães, sempre foram membros da minha família. E eu tenho ótimas lembranças de todos os animais que eu tive. Especificamente dos Rottweilers, das Rottweilers, né, das duas cadelas, da Aika e da Aruska, eu guardo com muito carinho, assim. Elas foram minhas amigas, eu tenho muitas lembranças assim, eram cadelas que eu adorava e a gente viveu ótimos momentos assim. Como eu disse, quem tem cachorro e gosta desses animais vai guardar sempre que eles partem com muito carinho, assim, ótimas lembranças. Isso que é importante, cuidar bem dos bichos e ter ótimas lembranças deles para sempre. Eu tenho certeza que um dia, não sei onde, mas a gente vai se encontrar de novo. Infelizmente, vocês sabem disso, existem pessoas que não estão nem aí. Abandonam o cachorro, maltratam, não cuidam direito. Acontece muito. Existem também criadores que só visam o lucro, só a reprodução de filhotes para vender e ter lucro. Então, se você for procurar um filhote de cão, Rottweiler ou qualquer outra raça, investigue direito a procedência do animal, do criador.
se ele realmente é uma pessoa responsável, que cuida bem dos seus animais, do seu plantel. Isso é muito importante, porque tem pessoas que não olham o pedigree, não olham a descendência do cachorro, não verificam a possibilidade de ter um cruzamento que vai gerar filhotes com um comportamento errado ou com problemas físicos, por exemplo, a displasia coxofemoral, que é gravíssima num cão de grande porte. A displasia coxofemoral canina ou displasia de quadril canina é uma doença de má formação genética com degeneração da articulação do quadril dos cães e que envolve principalmente estruturas como a cabeça do fêmur, a cápsula articular e o acetábulo, local onde se encaixa a cabeça femoral. Mas ainda bem que existem criadores sérios e responsáveis, que se dedicam à raça, à reprodução e à linhagem dos animais. Os tamanhos dos Rottweilers são: altura na cernelha, que é o ombro do animal, machos de 61 a 68 centímetros, peso aproximado de 50 quilos. Para as fêmeas é de 56 a 63 centímetros de altura e o peso aproximado de 42 quilos. Tem cor preta com marcações bem delimitadas de cor castanha na face, focinho, garganta, peito e pernas, acima dos olhos e sob a raiz da cauda. A pelagem é formada por um pelo de cobertura e o subpelo. O pelo de cobertura é de comprimento médio, áspero, denso e assentado. O subpelo não deve aparecer abaixo do pelo de cobertura. O Rottweiler é classificado como um cão de porte de médio para grande. Um animal robusto, compacto e forte, demonstrando potência, agilidade e resistência. O Rottweiler ideal é calmo, confiante e corajoso, nunca tímido. Com sua família, ele é carinhoso, muitas vezes o seguindo pela casa toda. É um cão muito inteligente. Tem uma grande tendência de proteger sua família e propriedade, mas nunca deve ser agressivo com as pessoas sem motivo aparente. É importante que os Rottweilers morem com a família. Se forem deixados sozinhos em um quintal o tempo todo, podem ficar entediados, destrutivos e agressivos. O ideal é manter o local, por exemplo, um grande quintal cercado e protegido. Ele pode ser agressivo com outros cães e estranhos que entram em sua propriedade. E eles são ótimos alunos. Estão sempre prontos para aprender coisas novas e ansiosos para agradar você. Quando criados desde jovens com outros cães e gatos, eles geralmente se dão bem. Mas podem ter problemas com cães estranhos ou cães adultos introduzidos na casa. E não toleram cães do mesmo sexo. Com seu treinamento e orientação, no entanto, eles devem aceitar novos animais pacificamente. E é isso aí, meus amigos. Gostaram do Rottweiler? Essa raça incrível, que eu sou fã. Se você gostou, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no nosso canal Animal TV e também no meu Instagram. Vou deixar o endereço aqui para vocês. E fique de olho, porque todas as semanas eu vou trazer diversos vídeos bem legais, bem divertidos e muito interessantes para você. Tchau, até a próxima!